Fala galerinha, hoje comemoramos 500 inscritos. Muito obrigado por essa meta. Eu agradeço de coração. É para comemorar irei fazer um respondendo perguntas. Deixe seu like e se inscreva. Pergunta do aice 64: pretende fazer série multiplayer? Eu vou fazer um projeto que é quase igual a isso. Aguardem. Pergunta do Booking 8: vai mostrar sua voz com quantos inscritos? Bem, provavelmente com mil inscritos. Se até lá eu tenha dinheiro suficiente para comprar um microfone. Pergunta do queijo 872, porque você não mostra sua voz verdadeira. Você é incrível. Manda salve. Salve para você. Muito obrigado pelo elogio. Eu não mostro minha voz porque ela fica toda fodida na gravação. Pergunta do Eigo Animações. Você gosta de abacate? Não. Ensina como fazer pumbo por favor. Ok. Vou postar lá no canal de tutorial. Você é um cachorro. Sim. Pergunta do Zif. Você vai mostrar o rosto quando? Essa ai eu não sei. Eu chutaria aqui com 10 mil. De onde vem o nome que Pia, não sei, porque você não grava com as naves, eu nem sei quem é ela. Você é um cachorro ou uma abóbora, os dois, só que nos desenhos minha amiga esqueceu da parte de cima. Aparentemente acabaram as perguntas. Então vou mandar alguns salves. Salve pro Anthony It 2023 Salve Pro Inors Meu. Salve Pro tio Godzin. É eu também vou mandar um salve para minha amiga. Porque ela tem inveja da minha fama. Então, galera, esse foi o especial. Foi muito menos estranho que o outro. Deixe seu like. Até o próximo vídeo.